Pega lá, vamos lá. Foda-se as últimas. Seu nome? Samuel Portugal. Idade? 28. Melhor viagem? Maldiva. Um ídolo de infância? Júlio César. Animal favorito? Cachorro. Cor de luvas favorita? Azul. Número do camiseta? 94. Comida favorita? Ah, churrasco. Marca de carro? Mercedes. Que luvas N1 você usa? Scorpius. Melhor guarda-redes hoje? Neuer. O que você come no café da manhã? Ovos mexidos. Cantor favorito? Léo Santana. Qual a sua altura? 1,90. O primeiro time que você jogou? Curitiba. Lugar favorito do Porto? Estádio do Dragão. Série favorita? La Casa de Papel. Pizza ou churrasco? Churrasco. Rede social que mais usa? Instagram. Fruta favorita? Manga. Palma de luva branca ou preta? Preta. Em uma palavra, que mais sente falta do Brasil? Família. O melhor estádio em que você já jogou? Estádio do Dragão. Luvas leves ou armadas? Leves. Defina N1 em uma palavra. N1? Segurança. Atleta favorito? É o quê? Atleta favorito? Eu não entendi. Atleta favorito? Atleta favorito? Ederson. Super-herói favorito? Bem... Fim. Muito obrigado. Samuel Portugal.